Eu boto aqui. Manda pra cá. Manda pra cá. A cabeça não tem muito. Então não. Have enough for the legs? Sim, não mais. How about that? It's good? Sim, perfeito. Yeah, pois. Tem um caso. Very quiet. Pode ver, tem uma linha. É isso. Ay, sí, la Ricky, qué guapa. And there she is, the beautiful little Rukashka. Well, don't you look beautiful, huh?